O golfinho é um mamífero marinho inteligente e sociável que vive em oceanos ao redor do mundo. Eles são conhecidos por sua aparência aerodinâmica, pele lisa e bico alongado. Os golfinhos se comunicam através de sons e assobios, e são famosos por sua habilidade de nadar rapidamente e saltar fora da água. Eles vivem em grupos chamados de cardumes, e são animais muito sociais, interagindo uns com os outros de maneiras complexas. Além disso, são animais brincalhões e adoram surfar nas ondas e nadar ao lado de embarcações. Os golfinhos são considerados criaturas encantadoras e são apreciados por sua inteligência e beleza.